Uma grande lancha que é perfeita até no nome, NX50 Invictus, que significa não apenas o campeão, mas aquele que nunca perdeu. Uma lancha vencedora em seu lindo projeto, com esse design com uma pegada esportiva e surpreendentemente ampla e confortável. Já navegamos, vamos mostrar o desempenho dela aqui no mar do Rio de Janeiro durante o Boat Show. Eu sou Fred Paim para mostrar todo esse conceito maravilhoso deste barco. Plataforma de popa, todo aproveitamento aqui de cockpit, atravessando este amplo salão. Quando você chega ao topo, quer ir além. Então esse barco tem um verdadeiro penthouse, uma cobertura, com duplo comando. Inclusive, alguns amigos estão ali mostrando que ela é muito ampla e confortável. Vamos então navegar aqui na NX50 Invictus, a nova versão Flybridge. Muito ampla a plataforma de popa, inclusive podendo colocar um jet ou um bote que seja até maior. Com esse acabamento em teca que combina perfeitamente com o conceito premium do barco. Escada embutida também com essa tampa revestida. E o móvel gourmet super amplo e espaçoso, combinando bem com esse espírito Invictus. Aqui muito storage, muito armazenamento do seu equipamento. O móvel gourmet, além de muito bonito, super completo, com dois grills elétricos, o barco tem um ótimo gerador. Tábua de corte. Ótima posição da lixeirinha, água quente e fria na pia pressurizada e aqui uma longa caixa térmica para colocar todas as suas bebidas e curtir o passeio. E uma das várias soluções super criativas dessa embarcação, puxando por aqui, sobe um lindo chuveiro, também com água quente e fria, inclusive mostrando aqui qual a altura que ele fica, tudo premium, tudo muito bonito. Todos os detalhes de acabamento são de alto nível, inclusive os próprios cunhos, ali mais um outro chuveiro, muito som por todo o barco. Entrada da plataforma para o cockpit com 3 degraus, luzes de cortesia para o seu conforto, inclusive à noite. E esta escada que vai para o Flybridge de proporções residenciais, muito bonita e também segura e confortável, com degraus de madeira, esse pegamão revestido em couro costurado à mão, bem bonito também. E aqui vocês podem observar um amplo espaço sob o Flybridge, protegendo aqui essa área de convivência, essa parte social aqui da plataforma de popa, com um amplo sofá em L, destaque para a qualidade e criatividade desse belo estofamento que tem essa costura transversal, tudo muito bonito e prático, inclusive também o revestimento em vários espaços aqui do barco com o mesmo material. Luzes de LED aqui para você poder curtir a noite e aproveitando todos os espaços, não só para convivência, mas também para navegação. Um enorme armário aqui para guardar todos os equipamentos que você precisar. Privilegiando esses grandes profissionais que mantêm nossos barcos navegando em alto estilo. Uma confortável cabine do marinheiro, numa posição muito criativa. Você levanta aqui essa porta, ela para aberta, inclusive, e retrai para a sua entrada. Um tremendo colchão bem longo e com amplo espaço aí para dormir. E para o conforto do nosso tripulante, tem uma saída de ar-condicionado e também um toalete por baixo da sua cama. E antes de conhecer esse amplo salão, aqui está a galley do barco, a cozinha interna. Você tem este vidro que você pode, claro, fechar para sua privacidade na hora de dormir, mas também utilizando aqui como um balcão para entreter e servir os seus convidados de uma maneira muito confortável e, claro, também elegante. E além desse vidro que sobe, você tem aqui 3 folhas da porta de correr que protege aqui do vento, do frio e também do calor, porque tem um ótimo ar-condicionado. A entrada do salão principal, muito espaçosa. Onde temos aqui a Boreste, um lindo sofá em formato L, com esta mesa com revestida de mármore italiano, o mesmo que está na mesa do cockpit. Uma ampla bancada, onde está aqui uma TV que sobe através de um pistão hidráulico. Essa bela cozinha revestida com Corian, que inclusive vai até aquela bancada da frente. Um belo fogão de indução com 2 posições. Forno micro-ondas premium, armários, aqui uma geladeira também top. Mais aqui uma caixa térmica, uma lixeirinha, o controle desse vidro que sobe e desce aqui enquanto deixaremos ele subindo, uma torneira de proporções residenciais e também muito bonita, e esse notável aproveitamento de espaço também na visibilidade e na luminosidade do barco através dessas amplas janelas que estão aí aqui no casaril, muito bonitas e elegantes, inclusive também dos dois bordos você sobe e desce essa parte aqui para ventilação e também para comunicação. Ampla cristaleira, que já vem inclusive com alguns copos com o logo da NX, vai essa parte aqui e até ali na passagem para a proa, e mais um outro freezer, uma geladeira que está aqui para sua conveniência. E aqui destacando o pistão que aciona a subida da TV
para você ter todo o seu entretenimento a bordo. Mantendo a ótima fluidez dessa embarcação para o caminho de proa, você levanta essa porta com um leve toque e o pistão hidráulico faz o resto. Também tem a portinha na parte de baixo, que depois tem uma, ela fica magneticamente segura aqui. E você consegue passar através desse amplo companionway, essa passagem aqui, para aí realmente algo surpreendente nessa embarcação, que é o aproveitamento da roda de proa. Nesse momento aqui, ela está com esse bimini top aqui, que você está tendo a sua proteção, essa tenda muito bonita e prática também. Aqui também na roda de proa, você tem todo esse revestimento em teca, num nível apenas, esses degraus para o caminho da proa. E esse lounge muito criativo, muito confortável, muito bonito também. Um sofá para três lugares, a visão avante, duas posições visão a ré. Outra mesa também de mármore italiano, muito bem posicionada aqui para você curtir o seu entretenimento, o seu aperitivo, o seu jantar al fresco aqui. Aqui tem um chuveiro embutido, mais um detalhe aqui deste sofá na proa, porta-copos de aço inox e aqui um dos vários compartimentos para você colocar o que for necessário aqui. Amplo solário, bastante longo para todo mundo poder ficar numa boa, 4 encostos de cabeça, mas cabe aí 5 da sua galera para poder curtir. E também uma ampla visão ali do para-brisa, que não é afetada a visibilidade do piloto, mesmo quando o pessoal está aqui desfrutando da luz solar. O funcionamento dessa prática porta, que você vai fechar ou abrir para ter essa circulação, tem essa opção aqui da parte inferior, que tudo aqui tem trava, e você baixa ela aqui para que possa voltar para trás. E mostrando o quanto é fácil levantar, mesmo se ela estivesse fechada com você aí na proa, um toque de apenas um dedo, ela levanta e acaba de subir com o pistão. E agora vocês são convidados para voltar para a parte principal do salão. O controle do som aqui do cockpit, o detalhe para essa linda escada que parece realmente residencial. Ok, vamos aqui ao Flybridge, que tem essa prática porta que protege também da chuva, do tempo e da privacidade aqui do pessoal. Começando aqui pela parte mais a ré, um amplo sofá em L com bastante conforto. De novo, esses belíssimos detalhes de acabamento da NX por todo o barco. Linda mesa com este mármore italiano revestindo aqui, até o suporte é bonito e muito prático. E essa targa com as antenas e tudo mais acaba proporcionando esse design ainda mais agressivo e esportivo aqui da embarcação. Um segundo posto de comando completo, então você tem ali duas telas digitais, o rádio, flap, joystick, tudo que você precisa para navegar a partir aqui da ponte de comando do Fly. Aqui ao seu boreste, um amplo solário muito espaçoso, muito confortável, que pode ser também configurado para você ficar olhando avante ou invertendo aqui. O encosto, ele se transforma num belo sofá para você interagir com o pessoal que estiver aqui nessa parte mais social. Atrás do posto de comando, uma bancada aqui, você pode colocar os seus drinks, o controle da música, porta-copos e uma bela geladeira que fica por aqui para você servir os seus convidados durante o seu passeio. Um belo flybridge, bastante espaçoso, toda a boca do barco quase aí de área para você poder desfrutar, inclusive navegando, podendo ver não só o mar, mas também essa inteligente concepção de layout desse barco aqui na proa, que tem ali um verdadeiro lounge mais avante, depois um solário para 4, talvez mais pessoas poderem se acomodar, e nesse caso aqui a porta de acesso à cabine está levantada, mostrando que o barco tem uma ótima circulação por todos os espaços. Vamos conhecer os aposentos reais dessa embarcação, porque é muito luxuosa, ainda que super prática. Uma bela escada de madeira com os degraus invertidos aí para você poder descer. E aqui, a primeira entrada é a cabine de proa, com esse ótimo ar-condicionado aqui. Tem uma trava magnética que mantém a porta aberta. Ampla cama queen size, muito espaçosa, com acesso pelas duas laterais bastante conveniente. E janelas através do casco que proporciona iluminação natural. A Boreste, uma TV bem posicionada, e essa porta é para o toalete, que transforma essa cabine numa suíte, mas também ele é reversível para que seja também o banheiro social da embarcação. Um ótimo toalete, super completo e bastante espaçoso, luxuoso inclusive, mas ainda super prático, um espaço separado ali para o banho, uma janela que se abre para ventilação e também iluminação natural. Tudo premium, tudo super dimensionado para o seu conforto, em toda a utilização bem prática. Voltando então aqui
para o corredor, só mostrando como seria o acesso ao toalete através dessa porta, caso ele fosse utilizado para atender os demais convidados. A bom bordo, essa outra porta, uma cabine com duas camas individuais no sistema Beliche, mas ainda bastante espaçosas, outro armário, saída de ar-condicionado, também com janela através do casco para sua iluminação. Bem apropriada, vamos dizer, para os adolescentes ou para os outros convidados poderem passar uma noite confortável a bordo. E claro que a Meianá, uma outra ampla cabine do armador, através dessa passagem com ótimo pé direito, inclusive nessa parte central, sob a sala da embarcação que eu estou aqui em pé com todo o conforto, uma ampla cama tamanho queen size, com acesso completamente por toda a sua volta para ser bastante conveniente, finamente decorada aqui durante o Rio Boat Show, inclusive com acessórios da NX Store que você vai compondo o enxoval da embarcação. Deste lado aqui a Boreste, um amplo sofá, também com vidro através do casco, uma janela que se abre, mas também que poderia ser uma cama para um adolescente que queira dormir com o papai e com a mamãe, bastante confortável também. Isso aqui também você tem persianas que se fecham para o seu conforto e maior privacidade. E ele é a bom bordo, dá para ver mais janelas através do casco também, com uma vigia que se abre. Uma ampla bancada com vários gaveteiros e armários para você poder guardar todo o seu equipamento. E este espelho, além de compor a decoração do ambiente, também tem uma TV fantasma, como nós apelidamos, porque ela está escondida através do reflexo. Um ótimo banheiro com porta de correr, bastante espaçoso, muitos armários, excelente acabamento, inclusive com essa pia de Corian, água pressurizada, alguns acessórios NX Store para compor ainda melhor o barco, toalete bem posicionado, box fechado com chuveiro através do teto, bastante volume, bastante espaço, muito pé direito, aí bastante conforto para poder utilizar também essa suíte aqui da cabine Meianá, mostrando aqui a passagem de volta para a parte da cama. Amplo para-brisa e logo aqui sua ponte de comando super completa, começando inclusive pelos detalhes de acabamento. Até no porta-luvas tem uma luz de cortesia para você poder navegar com mais conforto. Duas telas digitais que você vai configurando conforme preferir. O volante, joystick, o manche, botoeira, o acionamento aí dos flaps, ou pode colocar o automático, o sistema de som. Os sistemas complementares, como estão ali, gerador, ar-condicionado, rádio, o acionamento dos extintores de incêndio e a plaqueta certificada ali para o barco para 24 convidados, 7 à noite. E aqui a saída de ar-condicionado para refrescar também o piloto, que pode ser conduzir a embarcação aí com outra pessoa ao seu lado para aproveitar o passeio e também aprender para logo serem os próximos capitães. E aqui dos dois lados do barco, essa janela que se abre para ventilação, comunicação numa manobra e também complementando aí essa ponte de comando super completa, criativa e acima de tudo muito bonita, com ótima visibilidade aí pelo para-brisa. Painel elétrico do barco aqui sob o posto de comando, com todas as chaves e o seu monitoramento, e muito importante com essa porta de acrílico para proteção também das chaves e eventualmente uma criança querer mexer. Só o capitão. NX50 Invictus Flybridge, esse casco configurado com uma parelha D8 IPS700 da Volvo Penta, tremendo motor aí, toda essa sua configuração, e ali os pods que são o sistema de transmissão e também de leme da embarcação. Tudo muito bem montado, um ótimo isolamento termoacústico, ali está o grande gerador desse barco, com um enorme tanque de alumínio que garante muita durabilidade e autonomia, e todos os sistemas muito bem sinalizados, muito bem instalados, todas as preocupações de segurança para as quais esse barco é certificado, e claro que muito bem construído, e afinal ela é Powered by Volvo Penta. Ok, nossa hora favorita começar aqui as medições, testar o barco, todo o seu potencial. 3, 2, 1, go! O turbo começa a encher, abriu, olha só, impressionante a aceleração do barco desse peso, 20 nós. We'll be right back.
muito bem, vamos checar os números, já navegamos aqui, são realmente super legais, muito impressionantes, inclusive considerando o tamanho do barco, uma lancha 50 pés com flybridge. Já planando, atingindo agora 20 nós. Barco empolga, hein? Vamos sentir aqui. Top speed. 36 nós sustentado com um pouco de onda, uma lancha de 50 pés com flybridge. É uma marca impressionante. Câmera, mostra aqui para o pessoal confirmar. 35 alto com entradas ali de 36. Barco muito firme, muito ágil, muito dinâmica e muito bonito. Velocidade de cruzeiro da embarcação a 2.500 RPM. 25.4 nós, vamos considerar 25 nós nesse cálculo, com 162 litros por hora. 25 nós com 160 litros é uma excelente marca no consumo por milha e considerando o tamanho do seu tanque, excelente autonomia do barco. O range, o alcance dela é bastante amplo. Dá uma olhada aqui no horizonte, Ponte de Niterói ali do lado, o quanto esse barco faz de curva sem adernar. Vejam só, uma curva fechada, ela inclina muito pouco proporcionalmente ao seu tamanho, ao seu centro de gravidade elevado por conta do fly, estabilidade total, tanto para o piloto aqui curtindo essa emoção, quanto para o conforto, a segurança, a tranquilidade dos passageiros. Invertendo a curva, o horizonte sobe aqui, barco muito firme. Como eu tenho dito aqui, é uma lancha super confortável, gigante, um enorme flybridge, muita capacidade, com um comportamento impressionante, considerando seu porte, considerando principalmente seu propósito, que é para passear com a família e os amigos em altíssimo estilo. Agora com a linda proa para o Pão de Açúcar aqui no Rio de Janeiro, uma lancha tão linda, deixando a cidade maravilhosa ainda mais maravilhosa. Como você poderia imaginar que uma lancha tão grande, confortável, com flybridge, pudesse ter um desempenho esportivo tão alucinante? E não só chegou lá, foi além, porque ela está acima do topo graças ao seu flybridge, que você está aí no topo de tudo. Tremendo barco em todos os sentidos. Primeiro, um inteligentíssimo e super criativo aproveitamento de layout na parte externa. Quando você vê fotos desse barco que tem um lounge de proa com uma mesa no centro, dois sofás faceados, você não imagina que por trás ainda tem um solário. Esse fluxo através do barco com a porta que se levanta ao toque de um dedo, porque tem um pistão hidráulico, e você consegue sair da parte de proa, entrar no salão principal, circular através do barco com toda essa fluidez, essa segurança, essa dinâmica de movimento também. Um tremendo cockpit, super espaçoso também, com uma linda mesa de madeira fixa, muitos lugares para você se sentar. Plataforma de popa gigante, onde você pode colocar um jet dos mais potentes, onde você pode colocar um bote grande. Isso, quando você entra na cabine, é um verdadeiro palácio. Uma lancha super bem aproveitada internamente também. Excelente cabine de proa, que também compartilha com o toalete social, que pode ser transformado em suíte. E também uma outra cabine, onde estão duas camas de solteiro. O prêmio pelo seu sucesso do armador vai passar a noite com um tremendo conforto numa suíte por toda a boca do barco. Um banheiro com proporções residenciais, uma verdadeira casa para você fazer não um cruzeiro de fim de semana, você pode passar grandes temporadas aqui em alto estilo curtindo esse maravilhoso barco. Um orgulho de poder mostrar um barco made in Brazil, world class quality, premium padrão Mônaco, feito aqui no Brasil. Eu sou Fred Paim, muito orgulhoso de estar com o NX no coração e curtindo esse dia. Vamos nessa!